I'm getting chills when they tell me you're not yourself. Trying to move, but it's hard, I'm out of breath. Oh, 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 oh. Nothing belongs to you in life. Oh, the picture of you cuts like a knife. Whatever they call us, whatever they'll do, they're running in circles, circle of fools. Whatever we will means got nothing to prove. But in the dark I'm starting to. Whatever they call us, whatever they'll do, we're running together, I'll be here for you. Whatever we will miss, we'll find something new. Whatever they call us, whatever they do, they're running in circles, circle of fools. Whatever we will means got nothing to prove. But in the dark I'm starting to. Whatever they call us, whatever they do, we're running together. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Começa mais um vídeo aqui no canal. Vídeo de hoje eu vou gravar pra vocês mais uma rotina mesmo, mostrando meu dia a dia. Espero muito que vocês gostem. Já peço pra vocês deixar o joinha aí nesse vídeo, que ajuda demais. Se inscreve aqui no canal também, te convido a participar aqui dessa família que tá só crescendo. A gente bateu 100 mil inscritos, né? Como vocês viram, tô muito feliz e muito grata. Ainda vou fazer alguma coisa pra comemorar, nem que seja uma fotinha, não sei, vou ver ainda o que eu vou fazer. Mas nesse vídeo eu também quero convidar vocês a conhecerem o canal da minha amiga Maiara Silva. Quem não conhece a Maiara, gente, vá lá no canal dela para vocês conhecerem. A casa dela é a coisa mais linda do mundo. Ela faz uma limpeza na casa dela que fica impecável. Ela cuida do lar dela com muito carinho. E agora ela e o esposo dela vão construir, gente, uma casa. Pensa só, gente, que alegria, né? Então eles vão filmar para vocês, ela vai filmar para vocês todo o processo. E ela também grava a rotina dela. Então, vou deixar passando aqui o canal dela para vocês verem um pouquinho dos vídeos. E também vou deixar o link aqui embaixo no box de informação para vocês irem lá conhecer. Quero que vocês coloquem hashtag Vim Pela Misses, que isso vai me ajudar muito, vai me deixar muito feliz também. E é isso, gente. Bora começar o vídeo. Espero muito mesmo que vocês gostem, tá? Já fiz meu almoço de hoje. Vou mostrar para vocês um almoço bem simples do dia a dia, bem rapidinho. Depois eu vou limpar essa cozinha aqui que tá precisando. Gente, temos arrozinho branco aqui, feijãozinho que eu cozinhei, vocês viram aí, né? Que eu mostrei pra vocês. Eu fiz um franguinho pro meu marido e aqui essa carne é minha, gente. Porque eu tô comendo mais carne de boi, porque tem mais ferro. Depois eu vou explicar a história pra vocês, tá? Vindo aqui, gente, temos uma saladinha também que eu deixei assim já lavadinha, tá? Na geladeira, um tomatinho, bem facinho de comer. Também cozinhei brócolis ontem, ó. Então tem aqui ainda pra mim. E couve também. Essa couve é só a minha, gente. E esse vai ser nosso almocinho de hoje. A couple hours from Japan, would you stay awake? I'm losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know been acting strange for a while, but I want you close. Meus amores, acabei de perceber, gente, que eu preciso sair correndo de casa porque eu tenho ecocardiograma fetal agora pra fazer exame do bebê, né? Da minha bebê, ó, tá aqui.
E aí, gente, vou ter que sair correndo, não vai dar pra arrumar a cozinha, eu lembrei disso agora. Coloquei esse vestidinho aqui, ó, que eu comprei na Shein, inclusive chegou ontem. Tô com esse cordãozinho aqui, gente, olha esse blush que eu passei. Meu Deus, outro vai rir de mim assim na rua. E aí coloquei essa melissa aqui, gente, porque é o que eu achei mais rápido de vestir, de calçar, porque eu tô com dificuldade de calçar o tênis, senão você deixa cair uma tesoura no chão. E, gente, depois eu vou falar pra vocês o que a minha médica falou, que eu fiz a minha consulta de pré-natal. E eu engordei muito, gente. Ela falou que é pra mim vigiar, né? E também tô com falta de ferro, então eu preciso passar na farmácia comprar umas ampolas pra levar lá no postinho, né? Porque eu vou ter que tomar ferro na veia, porque o meu ferro, acho que de 63, caiu pra 13, uma coisa assim. E aí, gente, eu preciso tomar esse ferro na veia, né? Porque eu tô sem ferro, por isso que eu tô tentando me alimentar melhor, porque a bebê tá sugando tudo, gente. Agora eu vou lá, então, no médico fazer esse exame. O Thiago não vai comigo, que ele acabou de sair pra trabalhar, nem vai poder me levar. Então eu vou de Uber. E olha o tamanho dessa barriga. Meu Deus, gente, preciso parar de engordar, né? Mas é isso, gente. Eu tô esperando agora o Uber. Dei um tapa no cabelo aqui bem rápido, ó. Eu tô com a memória muito fraca na gravidez. Hoje eu tive cliente de extensão de cílios. Ela marcou comigo 11h30. Não, ela marcou 10h30, na minha cabeça era 11h30. E aí eu esqueci simplesmente, gente. Tô com a memória muito, muito fraca. Mas enfim, gente, bora lá. Vou levar vocês comigo, né? Se eu conseguir filmar alguma coisa lá na rua. E vou passar um perfuminho aqui também. Vou passar esse perfume aqui, ó. Da... sei lá qual que é o nome desse perfume, gente. Vou passar que eu esqueci de passar. No, que calor. Eu tô sentindo um calor, gente, que tá fora do normal, né? Mas tudo bem. E é isso, gente. Chegando lá, mostro pra vocês. E partiu. Meus amores, já voltei da minha consulta e graças a Deus está tudo bem com o coraçãozinho da bebê. Lá na hora a médica já falou pra mim, né, que tava tudo bem. E agora eu tô em casa, já bateu aquela fominha depois do almoço. Então vou fazer uma vitamina de morangos. Temos aqui morangos. Vou colocar também, gente, esse iogurte natural aqui pra dar uma cremosidade. Geralmente eu gosto de colocar creme de leite, leite condensado, né? Mas a gente não está podendo, porque estamos gordinha, né? A minha médica falou que na próxima consulta eu só posso engordar mais 0,5 quilo, gente. Então, não sei o que, que eu vou arrumar. Eu não posso engordar muito, porque eu já engordei 9 quilos desde a minha gestação. E hoje eu tô com 30 semanas. Não sei se eu falei no início do vídeo, né? Que era pra ser um vídeo mais de rotina. E tá sendo, né, gente? Rotina. Minha rotina é essa, não tem jeito. Então, eu vou bater agora no liquidificador morango e iogurte natural e leite integral. Devia ser um leite desnatado, mas como eu não tenho, vai ser com leite integral. Vou colocar um pouquinho só de açúcar, porque esse iogurte aqui, gente, ele não tem açúcar nenhuma. Pra dar um saborzinho, né? E aí, gente, eu tô decidindo o que, que eu vou fazer lá na parede do quarto. Se eu vou colocar umas bolinhas, sabe aqueles adesivos que a gente compra e cola na parede, ou se a gente vai pintar a parede. Não sei se a gente vai colocar algum papel de parede lá na parede onde vai ficar o berço da neném, né? Então, se eu for colocar, eu vou falando pra vocês, tá bom? Tô aqui no meu quarto, gente, e acabou de chegar duas calcinhas pós-parto que eu comprei na Shopee, tamanho G. Gente, esses tamanho G que tá vindo, tá pequeno ou eu tô muito gorda? Porque, meu Deus, o negócio parece ser tão pequeno, sabe? Eu acho que a forma é pequena. E aí e chegou também, gente, essas cestinhas aqui, ó. Que é pra colocar, separar na cômoda, né? Tipo, os produtos de higiene dela, na gavetinha, tudo bonitinho. A cômoda dela é essa daqui. Então, chegou as calcinhas, chegou isso daqui, só que veio errado. Era pra vir 6, só veio 3. O vendedor mandou tudo errado, gente. Nossa, que raiva.
Aí ele vai me mandar o dinheiro de volta, acaba que nem compensa, né? Então eu vou ter que comprar mais três dele igual, dessa daqui pra ficar igual. Nossa, meu braço parece que tá com uma formiga subindo no meu braço. E essas, esse sapatinho que chegou... Ai, meu Deus. Chegou um sapatinho tão fofinho, gente, que na verdade são meinhas. Que são lá da Shein, que eu comprei junto com esses dois vestidos que eu tô usando. Que é a pessoa que também não tem roupa mais pra usar. Muito gorda, né? Chegou esse rosinha aqui. E esse que é o mais lindo de todos. Que é de ovelhinha. E por último, da Shein, que chegou também, foi essa capa de almofada que eu comprei pra colocar em cima da minha cama. Bem básica também. E é isso, gente. Agora eu vou lá pra cozinha. O quartinho da neném tá aqui, do mesmo jeito que eu deixei aquele dia. Agora eu vou pra cozinha, gente, arrumar a cozinha. Porque, né, uma casa com uma cozinha desarrumada, pelo amor de Deus. Fica parecendo um lixo. Mas eu vou arrumar, gente, olha a situação. Ó, tudo de almoço. Eu faço almoço, cozinho feijão. Nossa, é muita bagunça, gente. Fora o tanto de roupa que eu tenho pra recolher. Então, bora lá limpar essa cozinha. Deixar aqui bem arrumadinho, né?
losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Prontinho, gente, limpei aqui a cozinha, né? Vou deixar a louça escorrendo mais tarde, à noite eu guardo. À noite, gente, eu tô tendo muito mais disposição pra limpar a casa, fazer as coisas do que de dia, não sei porquê. Aí já limpei aqui e eu comprei esse suporte também na Daiso, ó. Agora essa bucha aqui eu uso pra lavar vasilha e essa outra eu uso pra lavar pia. E aí deixo o detergente aqui, que eu até tenho, né, gente, aquele suporte rosa. Bonitinho, mas eu acho que não é prático. Então eu deixei aí. Não fica muito bonito, né? Mas é prático pra mim. Então tá tudo lavadinho aqui. Esse feijão foi o feijão que eu cozinhei hoje com beterraba. A beterraba, a gente perdeu a cor. Saiu a cor dela toda no feijão. Aí eu coloquei dois potes. Um eu vou levar pra geladeira, já pra fazer essa semana. E o outro eu vou levar pro congelador. Deixar cozidinho aqui. Estendi algumas pecinhas de roupa aqui, ó, no varal aqui dentro, porque lá fora tá chovendo, né? Tá com um tempo de jeito de chuva. E aí coloquei aqui dentro mesmo, gente, ó. As roupas que eu tirei do meu marido, coloquei aqui. Que são roupas mais claras, né? Ó, gente, o exame que eu fiz hoje foi esse exame aqui. Que é o examezinho, gente, pra ver o coraçãozinho da neném, né? Que eles veem o ventrículo, os átrios. Tudo bonitinho, eu pedi ela pra ver o rostinho, mas ela falou que esse aparelho não tem como ver o rostinho. Já marquei minha próxima ultrassom também. E aqui, gente, ó, o peso que eu tava quando eu engravidei e o peso que eu tô agora. Olha só, gente, eu engordei bastante, então tenho que ficar mais atenta nisso, né? E também, gente, eu tô, como eu falei pra vocês, meu ferro tá muito baixo. Deixa eu ver se eu acho aqui qual que é o ferro, ó. E eu não tô achando, gente. Onde que ela anotou? Aqui, ó. Ferro, tá vendo? Na última consulta eu tava com isso daqui. E na última eu tava com 13,6. Então eu acho que seja por esse motivo, gente, que eu fico um pouco desanimada de fazer as coisas em casa, né? Tô até comentando com vocês aí nos vídeos que eu não tô tendo energia pra fazer as atividades domésticas que eu já fazia antes. Então, talvez esse seja o motivo, né, gente, da falta de ferro. Então, eu vou ter que fazer a suplementação. Nem é oral, vai ser na veia mesmo. Vou ter que comprar e vou ter que ir no postinho, né, pra poder fazer essa suplementação, gente. Eu vou tentar comprar amanhã esses suplementos pra mim levar lá. Mas é isso, gente. Eu acho que eu tinha pra compartilhar com vocês. Comentem aí se alguma de vocês deu também essa falta de ferro na gravidez. Mas graças a Deus a gente não deu diabetes gestacional, né? Isso que é uma das coisas que eu tô feliz. Eu não preciso ficar regrando tanto. Mas tem que ficar atenta aí em questão na questão do peso, né? Pra não ficar tão inchada agora no final da gestação e tão cansada. Porque eu já tô me sentindo bem pesada, gente. Como falei pra vocês, já engordei 9 quilos. Tem que ser só, gente. É muito quilo. Mas é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou desse vídeo, não esquece de avaliar aí pra mim, deixar o seu joinha, se inscrever aqui no canal nesse botãozinho vermelho, que é rapidinho, muito fácil. Me seguir lá no Instagram também, que eu tô postando muita coisa pra vocês lá, meu Instagram é @missreis. E curte aqui, gente, pra eu saber que vocês estão gostando desse tipo de vídeo, assim, mostrando minha rotina realzona mesmo. E é isso, meus amores, muito obrigada por terem assistido até aqui. Um beijo no coração de cada um de vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.